no Comando de Aviação do Exército e na manhã de hoje, numa solenidade muito digna e necessária, não é, de homenagear os ex-combatentes, no caso o tenente Florentino Zandonadi, pela tomada de Monte Castelo. Foi um herói nacional, né? Gostaria que o senhor fizesse as considerações a respeito desse trabalho todo, como a gente conversava em off, né? Pessoas jovens ainda que iam para um país estranho, estrangeiro, para uma batalha, sem saber se voltava, né, para casa. Como o senhor assimila essa história dentro, né, do seu cargo de militar, de tantas outras histórias que o senhor sabe, que o senhor conhece, o heroísmo, né, e hoje a homenagem a esse senhor de 94 anos que viveu tudo isso, né, uma parte importante da nossa história. Primeiramente, é uma grande satisfação tê-los aqui e dizer que o Exército Brasileiro tem essa tradição de cultuar os nossos heróis. Foram pracinhas aí que há mais de 70 anos se deslocaram aqui do Brasil, numa força expedicionária externa ao território nacional, foi lá nos campos da Europa para defender a nossa liberdade. Se hoje nós temos essa liberdade, a democracia, muito devemos a eles, né? Então é sempre motivo de orgulho, uma grande satisfação em ter o tenente Florentino aqui, que é um representante lídimo aí dessa equipe que para lá se deslocou, e sempre exaltar, reverenciar esses heróis, destacando o papel que eles tiveram no passado e o legado que ele deixa para gerações futuras. E que você colocou é muito importante, no sentido de que a gente não esqueça o nosso passado. Nosso passado é muito rico, a nossa história militar recente é muito rica. Então nós não temos o direito de esquecer esses heróis que tanto fizeram pela nossa nação. E que isso seja transmitido às novas gerações, aos estudantes, dentro das escolas, universidades, para que a gente tenha o respeito que eles merecem. Bom, e ainda tem um agravante, que o tenente Florentino é um dos últimos ainda entre nós. É mais um motivo para reverências diárias, né? É verdade. Daqui a pouco nós não teremos mais nenhum representante, né? Está com 93 anos, perfeitamente lúcido, nos prestigia muito aqui no CAVEX, não só nas formaturas alusivas à Força Expedicionária Brasileira. É uma pessoa do nosso maior respeito, temos um grande respeito por ele, né? E sempre será bem-vindo, muito bem tratado, porque para nós ele é um herói nacional e, se Deus quiser, vai viver muito ainda. E conversávamos em off que é estritamente necessário que as pessoas tenham conhecimento disso, né? Visto que hoje em dia muitas matérias escolares que tratavam desses assuntos não fazem mais parte do currículo, então cabe a nós, imprensa, e, né, ao Exército Brasileiro passar adiante essa história e não deixar que essa memória morra, né? É muito importante, inclusive eu parabenizo a iniciativa da TV Cidade de conosco ajudar a que esse passado não morra, esse passado não fique apagado da memória dos brasileiros e que as nossas gerações, como eu falei, tenham muito orgulho desses pracinhas, né, que foram lá pobres, muitos deles vindos dos mais variados rincões, dos interiores, enfrentando uma temperatura totalmente adversa, muito fria, coisa que eles nunca tinham enfrentado, né, e nem por isso se abateram, né, nem por isso tiveram um desempenho pífio, muito pelo contrário, foi um desempenho exemplar, elogiado pelo próprio Exército Americano e por todas as nações que compunham ali os aliados. Aproveitando a ocasião, General Guilherme, o senhor assumiu o comando aqui do CAVEX agora no final de 2016 e a sua primeira entrevista para a TV Cidade. Gostaria de saber qual é a sua missão, né, qual é o seu foco, né, diante do comando de uma das entidades mais importantes do Brasil. Aqui eu sou muito feliz de ter retornado, aqui passei 12 anos da minha vida militar. Eu tenho uma filha que é taubatiana, nasceu aqui e comandei o 1º Batalhão de Aviação do Exército nos idos aí de 2008 e 2009. E é um privilégio retornar como comandante de aviação do Exército. Nossa missão, manter os laços com a sociedade, nossa missão é apoiar todo o Brasil, né, com as nossas aeronaves. Hoje mesmo nós estamos com 4 aeronaves em Vitória ainda, aeronaves no Rio de Janeiro, ou seja, nós apoiamos todo o Brasil. E Taubaté deve se orgulhar de ter uma base como a nossa, uma base de aviação muito completa, moderna, novas instalações e sempre progredindo, sempre melhorando tanto a formação de pessoal, assim como aquisição de novas aeronaves,
modernização de aeronaves. Estamos vivendo um momento muito feliz para a nossa aviação do Exército. Então, parabéns a Taubaté. Seja muito bem-vindo, né? Retornando à nossa cidade depois de alguns meses em São Paulo. E temos muito ainda, né, a propiciar para a sociedade. Com certeza. Fica aqui a nossa palavra de incentivo, né, de sempre acreditar no Brasil. Jamais não devemos desistir do Brasil. O Brasil é uma grande nação e o seu povo é maior ainda que essa nação, né, porque compõe essa nação. E nós que labutamos todos os dias, do mais simples cidadão ao aquele com mais possibilidades de recursos, nós estamos sempre unidos na defesa do Brasil. Esse é o lema do nosso Exército. Chega ao local da formatura o excelentíssimo senhor General de Brigada Luciano Guilherme Cabral Pinheiro, comandante de Aviação do Exército, acompanhado do chefe do Estado-Maior do Comando de Aviação do Exército e dos comandantes das unidades de Aviação do Exército sediadas em Taubaté. Serão prestadas as honras militares e feita a apresentação da tropa. Tem por finalidade comemorar o dia da tomada de Monte Castelo, ocorrida em 21 de fevereiro de 1945. Encontra-se presente nessa solenidade o senhor Tenente Florentino Zandonati, ex-combatente da Força Expedicionária Brasileira. Criada por ocasião da Segunda Guerra Mundial, o Exército Brasileiro presta, nesta ocasião, a merecida homenagem àqueles que com sacrifício, bravura e glória souberam defender a honra da pátria e os ideais de liberdade e democracia. Serão dados os toques de sentido, ombro-arma, apresentar arma e de presença de ex-combatente. Convidamos todos os presentes a cantarem de pé com a tropa a canção do Expedicionário, de autoria de Guilherme de Almeida e Espartaco Rossi.
leitura da ordem do dia relativa à tomada de Monte Castelo. 21 de fevereiro de 1945, tomada de Monte Castelo. Neste aniversário de 72 anos da tomada de Monte Castelo, o Exército Brasileiro rende justa homenagem aos bravos pracinhas da Força Expedicionária Brasileira, FEB, que em território estrangeiro evidenciaram sobejamente exemplos de audácia, bravura, desprendimento, espírito de cumprimento de missão e sacrifício, valores que são imprescindíveis ao soldado brasileiro. Soldados que lutaram pela democracia nos campos da Europa e retornaram à pátria com a convicção do dever cumprido. Soldados que são exemplos eternos para todas as gerações de brasileiros. Em Monte Castelo, a posição fortificada do inimigo, com domínio de fogos e protegida por campos minados, era considerada intransponível. Mesmo havendo sido rechaçada por 3 vezes, a 1ª Divisão de Infantaria Expedicionária, 1ª DIE, não desistiu. Após combates intensos, agravados pelo frio, pelo terreno íngreme e lamacento, Monte Castelo foi conquistado, a despeito de todos os óbices, impulsionando o prosseguimento das operações da FEB. A conquista era considerada ponto-chave da ruptura das defesas alemãs nos Apeninos, entre os vales do Rio Reno e Marano. A bandeira brasileira, símbolo maior de nossa nação, desfraldada no ponto mais alto da elevação, representou o repúdio do nosso povo ao nazismo, à tirania e ao desrespeito à autodeterminação dos povos. Vilas e cidades foram libertas do jugo nazista. Devemos manter viva essa lembrança, reverenciar a história, rememorar os bravos heróis que deram sua vida em favor do patriotismo. Assim, enaltecemos os valores do soldado brasileiro, que serviram, servem e servirão de exemplo a todas as gerações de nosso exército. Exército de ontem, exército de hoje, mesmos valores. Meus comandados, o exemplo de nossos abnegados pracinhas nos inspire a enfrentar todos os obstáculos que se apresentarem, assegurando a união, a coesão e o espírito de corpo no cumprimento do compromisso perene de defender a pátria. Brasília, Distrito Federal, 21 de fevereiro de 2017. Assina, General de Exército Eduardo Dias da Costa Vilas Boas, Comandante do Exército. O Comandante de Aviação do Exército fará uso da palavra. Senhores convidados, Chefe Estado-Maior, Comandante de OM, nosso Tenente Florentino, que comumente nos prestigia as nossas formaturas, não só nas formaturas relativas à FEB, mas também todas as formaturas. Agradeço imensamente a sua presença, os familiares, que nos traz motivo de muita alegria para nós a presença do senhor aqui, de muito orgulho também. Eu gostaria somente de reforçar esse feito heróico, talvez o mais significativo da história militar recente no Brasil, na tomada de Monte Castelo. Basicamente, o feito já foi retratado aqui nas palavras do comandante. Mas eu queria somente reforçar, dizer para vocês que nós temos que ter muito orgulho desse pessoal, desses militares que vieram de todos os rincões, como a própria canção do expedicionário diz, para representar de forma altiva o nosso exército brasileiro em terras europeias. É como o próprio nome diz, é uma força expedicionária. Ela não combateu aqui, ela combateu fora dos nossos limites territoriais. A maioria dos meios. Então, hoje, várias reportagens são feitas ao longo dos últimos anos, principalmente quando a FEB completou seus 70 anos, e algumas reportagens, inclusive em terras italianas, em que você percebe nitidamente o quão bonito, produtivo foi o trabalho desses pracinhas. Convocados ali, como eu já falei, das mais variadas funções, atenderam o chamamento da pátria,
e fizeram um papel muito bonito lá fora. Qualquer lugar da Itália que for, que alguém for, naqueles locais onde eles permaneceram ou por ali passaram, é visível o sentimento de gratidão, eles não escondem isso, o italiano, pela ajuda e pela disposição em contribuir com aquela população que vivia um momento de guerra, massacrada pela fome muitas vezes, por dificuldades de toda a hora. E relatos muito bonitos da divisão da própria comida, a repartição da comida com os habitantes locais lá, os italianos, as famílias, as crianças, os idosos. Então nós só temos nos orgulhar dessa equipe. Jamais esquecê-los. O nosso país não tem a tradição de cultuar os seus heróis, infelizmente. Mas nós do Exército Brasileiro temos, as Forças Armadas têm. E a gente está aqui nesse momento para reverenciar, aqui representado pelo Tenente Florentino, essa equipe muito valorosa que nos representou muito bem há um tempo atrás e com muitos de nós nem nascidos eram ainda. Acho que é a maioria. Então eu gostaria de mais uma vez parabenizar pelo dia e dizer que é motivo de muito orgulho contar com a presença do senhor aqui, representando todo esse efetivo, esse contingente que na Europa teve, esteve e nos representou de forma altiva e muito brilhante. Muito obrigado. Tropa desfilará em continência ao senhor comandante de aviação do Exército, ao som da canção do expedicionário, de autoria de Guilherme de Almeida e Espartaco Rossi, e do dobrado Batista de Melo, de Antônio Manuel do Espírito Santo. Estado-Maior. Guarda-bandeira. Bandeiras históricas. E as seguintes organizações militares: Centro de Instrução de Aviação do Exército, legítimo herdeiro das antigas, nobres e gloriosas tradições da Escola de Aviação Militar de 1919, criada em 26 de setembro de 1991, o Centro de Instrução de Aviação do Exército tem como missão formar, especializar e aperfeiçoar os militares da Aviação do Exército e de outras forças. É comandado pelo Coronel de Comunicações Carlos Valdir Aguiar. Batalhão de Aviação do Exército, unidade operacional, criada em 3 de setembro de 1986. Entrega helicópteros Fenec e Jaguar para contribuições de combate, apoio ao combate e apoio logístico. É comandado pelo Tenente Coronel de Artilharia José Antônio Saidian Júnior. Segundo Batalhão de Aviação do Exército, unidade operacional, criada em 17 de agosto de 1993. Entrega helicópteros Pantera e Cougar para contribuições de combate, apoio ao combate e apoio logístico.
é comandado pelo tenente coronel de artilharia Luiz Marcelo Chan Foque de Oliveira. Batalhão de Manutenção e Suprimento de Aviação do Exército recebeu a atual denominação em 25 de agosto de 1993. O Batalhão de Manutenção e Suprimento de Aviação do Exército assegura o apoio logístico de material de aviação e está capacitado a realizar revisões gerais com diversos modelos de helicópteros da Aviação do Exército. É comandado pelo tenente coronel de comunicações Luiz Cláudio de Souza Franco. Base de aviação de Taubaté realiza diversas tarefas em apoio ao comando de aviação do Exército e suas unidades subordinadas, o que possibilita o funcionamento operacional desses elementos. Opera o aeródromo do Complexo de Aviação de Taubaté e é o responsável pela infraestrutura aeroportuária do CAVEX. Na área operacional, executa serviços vitais para a viabilidade da atividade aérea. É comandada pelo tenente coronel de comunicações, Bernardino Santana Júnior. Companhia de Comunicações de Aviação do Exército tem como missão manter a funcionalidade do comando e controle da aviação do Exército, adequando o emprego operacional de seus meios aéreos desde o tempo de paz, dispondo de melhor consciência situacional de segurança de voo em suas atividades. É comandada pelo Major de Comunicações, Gustavo Campos Rosa.